proposta é fazer semanalmente, né? Principalmente aos domingos, que ao longo da semana as pessoas frequentam bastante o centro. E na semana, no domingo, a gente faz a desinfecção para garantir a segurança da próxima semana. Bom, e fica a recomendação, lógico, para as pessoas continuarem se protegendo em casa, né? Sim, é fundamental que as pessoas saiam de casa só quando necessário mesmo. E que quando saiam, saiam protegidos, com máscaras, façam uso de asepsia das mãos, lavem as mãos com frequência para evitar contaminação com a doença.